Né, Zé Carlos? Fique à vontade, tá aqui render a quantia se quiser. Pode ser, tá bom. Zé Carlos, segura a balança, pode soltar. Esse é o médio e é o grande. Esse aí é qual o espino? Pequeno? Não, pequeno. Esse é médio. Galvão, 20, deu 5 quilos. Peixe do trabalho.